Pronto, ó. Tá aí, acabou o barulho. Fiz um vídeo aí falando do barulho que ela tava fazendo aí, o tec aí. Que era esse cara aqui, ó. Tensor da corrente de comando que tava com problema. Trocamos, botamos esse aqui, ó, catracado. Parou o barulho, resolveu, ó. Vocês podem ouvir aí, ó. Perfeito aí. Olha a TT aí. A rodinha de trás. Já pintamos ela. Pintamos agora essa semana. Agora vamos pintar da frente, que não deu tempo para pintar no mesmo dia. Depois vou fazer um vídeo aí mostrando aí como é que foi o processo aí pra gente pintar ela. Ó. Pintamos ela de preto brilhoso. Tá aí. Vou mostrar pra vocês que o problema do barulho do motor era realmente o tensor. Agora acabou o tec-tec. Problema resolvido.